Hey Angels, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. E no vídeo de hoje eu vim reagir ao tão aguardado comeback do Mamamoo. Faz um ano que as meninas não aparecem aqui pra gente. E eu tô muito ansioso, eu vi um teaser, eu já vi um spoilerzinho da música. Eu tô tipo, ai, vai vir hino. Antes do vídeo começar, eu queria explicar pra vocês porque essa semana não teve vídeo. Infelizmente, a empresa de internet aqui da minha cidade, né? Pelo menos a minha, acabou tendo problemas técnicos por causa da chuva e eu fiquei 3 dias sem internet, somente usando 4G. E com 4G eu não consigo postar um vídeo de 5 minutos no YouTube. Então eu ia gastar toda a minha internet e eu ainda não ia nem postar o vídeo e nem ia conseguir me comunicar com as pessoas. Então por isso que não teve notícias K-popásticas e esse react tá saindo hoje. Se você já gostou do tema do vídeo, deixa o like pro YouTube recomendar esse vídeo para mais pessoas. Se inscreva no canal e ative o sininho para não perder nenhuma novidade do K-pop. Comente aqui embaixo o que você achou desse comeback do Mamamoo. Compartilhe esse vídeo com seu amigo Momo e me siga nas minhas redes sociais. Então, bora pro react. Então, vibe árabe. Solar, gostosa. Win. Moonbyun, minha bias. Eu achei uma vibe egotistic, só que lenta. Vem o Win! Passa! Gostosa! Vem Bias! Já gostei! Nossa, meu Deus! Win! Mano, é super sexy, velho. Vem, massa. Bian. Ó, hippie, ó. Ali é a sepultura das quatro. Mano, é super diferente, velho. Super diferente. Arqueira é ela, hein? Do nada. Veio um break desse, parece um funk, sabe? Destruindo a sepultura dos outros. Você vai ser preso, massa. Gente. Isso que eu chamo de comeback. Mas também eu não esperava nada menos, né? Porque as bichas ficaram um ano fora, gente. Tem que ser assim, nível de comeback, entendeu?
Inclusive, eu queria mais comeback do Mamamoo durante o ano. Elas focarem sendo carreira solo. Mas, gente, é uma coisa super diferente, sabe? Eu nunca vi o Mamamoo trazer uma vibe dessa pra música. Normalmente é sempre mais comercial, sabe? Não que não seja comercial, apesar de ter um conceito de ser um pouco mais dark do que o Mamamoo é normalmente. Mas eu achei super incrível, achei bem legal, achei diferente. É isso que eu espero do Mamamoo. Coisas diferentes, sonoridades diferentes. Apesar de ter amado o Jinga, que é uma vibe mais retrô, que também combina muito com o Mamamoo, né? Que o Mamamoo, desde o início da carreira, vem trazendo uma época mais retrô, desde o debut, né? Com o Mr. Beagles, até sempre, né? O Mamamoo sempre traz essa vibe retrô. Mas Aya é um toque inovador na discografia do Mamamoo. Ainda mais como um title track, né? Oficial do álbum, achei, tipo, incrível. Então, gente, esse foi o primeiro vídeo de hoje. Vai sair mais um react hoje, que é das meninas do Secret Number. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo. Se vocês gostaram, deixa o like pro YouTube recomendar esse vídeo para mais pessoas. Se inscreva no canal e ative o sininho para não perder nenhuma novidade do K-pop. Comente aqui embaixo o que você achou do comeback do Mamamoo. Compartilhe esse vídeo com seu amigo Momo e me siga nas minhas redes sociais. E é isso aí. Tchau!